Ei, oi gatas, garotas, estamos começando mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Tami Filório, dou dicas de moda e decoração por aqui. E eu gostaria muito que vocês me acompanhassem também lá no meu Instagram, no @TamiFilório, onde eu interajo todos os dias. Se você for nova por aqui, aproveite e se inscreva aqui no botão vermelho, vem fazer parte da nossa família. Ative também as notificações no sininho, na aba todos, pra receber todos os meus vídeos em primeira mão. E enche esse vídeo aqui de likes pra me ajudar na divulgação. No tour de hoje eu vou levar vocês pra checarem todas as novidades lá na Dan, no Shopping Porto. Vocês vão conferir os tricôs, vão conferir os coletes de pelo, vão conferir tudo que tá chegando aí de novidade pra gente se aquecer nesse inverno. Cartãozinho da Dan Moda pra vocês. É a loja número 10 aqui no Shopping Porto. É, logo no piso térreo, fica de frente aqui com a escada rolante principal da loja. Eles enviam para todo o Brasil, ônibus, correio, transportadora, mínimo de 12 peças e peças variadas. E aqui na loja, o atacado, mínimo de 3 pecinhas e vende varejo somente aqui na loja. Eles voltaram com tudo, os coletinhos de pelo que eu amo, gente. Que é esse pelinho lisinho, assim, super gostoso. Claro que é um pelo fake, não é de nenhum tipo de animal. É, aqui na loja tem tanto o maxi, que ele é mais compridinho, quanto mais curtinho. E aí vai de acordo com o que você mais gostar. Olha, é todo forradinho aqui na parte de dentro. Ele não tem zíper, botões, nem nada. Ele é super basiquinho. Olha que graça. E aí esses coletes, eles são de tamanho único, que é só pra você vestir mesmo. Depois eu mostro todas as outras cores que tem aqui na loja pra vocês. Ele sai por R$ 55,00 no atacado. Aí o varejo aumenta R$ 5,00. Eles combinaram aqui com uma blusa que, bom, pra mim não dá muito certo, né, gente? Mas eu vou mostrar a blusa caso vocês se interessem, ó. Que é também uma blusa de pelinho, alongada. Também de manga longa, olha só. E ela tem esse recorte. Ela tem a meia gola, né? E ela tem esse recorte no ombro. Aí esse modelo sai por R$ 35,00. E eles colocaram aqui com uma bermudinha de alfaiataria. Que fica maravilhoso pra usar com bota. Essas botas de cano longo que tá usando agora. Não aquelas acima do joelho, tá? Só a bota de cano longo. E ou com meia fina e colocar com um tênisinho. Fica uma gracinha. E aí a bermudinha sai por R$ 35,00. Aí as bermudinhas, os tamanhos vão do P ao G. Aqui vocês também encontram bastante tricô. Tem vários tricôzinhos assim, mais maleáveis, né? Tem tricôs diversos, né? De várias estampas. Ó, a manguinha dele, que é mais ajustadinha também. O punho, né? Na verdade é diferente do detalhe, né, das tramas aqui do tricô. Aí esse aqui é um suéterzinho que eu achei uma graça. E aí eles estão colocando aqui com as calças de alfaiataria, né, porque a novidade agora do inverno são os tricôs, os coletes, os casaquinhos. Aí esse suéter sai por R$ 45,00 e a calça de alfaiataria sai por R$ 70,00. Não vou focar tanto na calça de alfaiataria, porque vocês já viram em vários outros vídeos, tá? Mas elas são aquelas calças de alfaiataria bem maravilhosas, com um cinto do mesmo tecido. Aí tem também, olha só, um maxi cardigan de tricô, de oncinha. Eu acho que ele é bem quentinho, bem gostoso também. E olha que legal, ele é dupla face. Você pode usar dos dois lados, tá vendo? Ele não tem costura em nenhum lado. Então você pode usar o lado preto com onça, ou o lado bege, né? O bege com preto com onça, ou preto com bege. Eu achei super legal. Ó, manguinha longa também. E ele fica mais comprido, tá vendo, ó? O comprimento dele, que bacana. Esse maxi cardigan, ele sai por R$ 50,00 no atacado, o que eu achei um preço ótimo. E eles colocaram aqui por baixo com o croppedzinho de animal print também, que sai por R$ 28,00. Aí eles combinaram com uma calça, que eu achei bem diferente. Eu não sei qual é o tecido da calça, gente, mas é um tecido mais fresco. Então uma calça toda de elástico aqui na cintura, básica. Olha só o caimento dela, que fica mais ajustadinha. Ela sai por R$ 65,00. Achei que ficou super bacana os lookzinhos, né? A calça, achei que ficou bem legal, né? Não usaria junto as peças, mas eu gostei bastante desse maxi cardigan. Temos também um conjuntinho muito gracinha de tricô, que é o conjuntinho de cropped com o casaqueto.
Olha que bonitinho que ficou o casaquinho. Aí eles combinaram com uma... Esse look eu gostei, eu achei que ficou bem, bem bonitinho. Eles combinaram com a mesma calça preta que eu acabei de mostrar, só que ela no azul. Nesse azul bebê. Nossa, gente, que calça confortável. Bem fresquinha, nossa, eu amei. Olha que lindinho que ficou a combinação do look. Aí esses tricôs aqui que eu tô mostrando pra vocês, eles são um tamanho único, tá? E esses tricôzinhos básicos, eles são tão gostosinhos pra gente usar no dia a dia. Você fica quentinha, sente o calor, tira o casaquinho, fica só com o cropped. E o legal é que assim, essa calça que eu tô mostrando pra vocês, ela é de cos alto. Então, né, fica super bacana com o cropped. Esse conjuntinho de cropped com tricô sai por R$55 no atacado, então a calça sai por R$65. E eu vou mostrar as variações de cores aqui dele. Olha, tem várias cores. Olha com laranja, que lindo. Com rosinha. Olha, com lilás. Vamos ver o que mais tem aqui. Olha que graça. Então sai por R$55. Ó, com preto também, pra quem gostar dos tons mais neutros. Tem na estampa icônica xadrez de pool, olha só que graça. Só que esse aqui, ele tem botõezinhos no cardigan dele. Ó, todos no tricô modal. Ó, e tem várias cores dele também, 55. Tem lisinho também, ó. É outra trama de tricô também. Ó, esse maxi card, esse cardiganzinho aqui tá mais comprido do que o listradinho que eu mostrei pra vocês. Ó, tem branco. Tem amarelo mostarda, azul, verde, todos também por R$55. Que eu encontrei aqui também um casaco de tricô, no tricô modal xadrez. Nossa, só faltava ter capuz, gente, pra ficar assim perfeito. Olha como ele tá lindo. Tem várias cores dele, deixa eu mostrar mais detalhes, ó. Ele tem manga longa, nossa, gente, olha esse tricô, que tricô maravilhoso. Aí tem várias outras cores dele, ele sai por R$40 no atacado, tá com um preço muito bacana. Mais modelos de tricôzinho, né, de malhas, gente, essa loja é maravilhosa. Olha que linda essa blusa fúcsia, na cor fúcsia, que eu tô assim apaixonada. Tô amando encontrar fúcsia, porque eu acho uma cor linda. Ó, ela tem a golinha alta também, a manguinha dela fica mais bufante. Olha como ela tá super bonita, ela sai por R$50, os tamanhos vão do P ao G. Aí lembra que eu falei pra vocês que tem outras cores do colete? Eu mostrei o branquinho, ó, tem o bege também, ó, que sai R$55. Aí o tricôzinho R$35, esse aqui que tá por baixo. E a calça de alfaiataria sai por R$75. Temos aqui também um maxi colete de tricô, que é bem larguinho, pra gente usar roupa bem larguinha. Você põe uma calça bem justinha por baixo, um jean justinho. Olha que lindo que fica. Eu amo essa combinação pra colocar com a camisa por baixo, assim, e deixar a golinha mostra. Acho que fica super bonito. E aí esse colete sai por R$35. Tem várias outras cores dele. Então os coletes de pelinho, tem ele mais curtinho, que eu falei pra vocês, né? E sai por R$50 no atacado. Ó, aquela blusa preta que eu mostrei no manequim, que ela tem os recortes aqui na gola, ó. Tem ela bege, tem ela off-white, aí mais coletes aqui, ó. Os coletes vocês encontram ele bege, branco e preto. Que esses aqui são maxi, né? Eles são mais compridinhos, tá? Ah, e tem tamanho, viu, gente? Eu tinha falado que era tamanho único, mas vai até o GG, esses coletes aqui. Então, o alongado sai por R$55 e o mais curtinho sai por R$50. Os coletes que eu mostrei ali no manequim pra vocês, ó, tem outras cores, tem bege, tem preto, tem bordô. Achei uma graça também essas regatinhas de golinha. Regatinha de tricô também, tá? É um tecido muito bom, um tricô muito, muito bom. Tem poucas cores desse aqui, mas tá, olha que graça com a golinha, que linda. Aí tem com manga também, ó. Esse aqui é um outro tecido, é um tricô mais macio, mas também com gola, ó. Tem várias outras cores. E tem também o tricôzinho com a manga longa, ó, com a golinha também. Olha que lindo. Eu mostrei no manequim o fúcsia dessa blusa aqui pra vocês, ó. Tem várias outras cores, ó. Branca, preta, verde, azul. Olha ali lá, que linda que tá. Lembrando que esse modelinho aqui que eu mostrei pra vocês sai por R$50 no atacado. Essa regatinha sai por R$35 no atacado. Essa aqui sai por R$50. E olha, tem lilás dela, gente. Que linda pra colocar com a calça de alfaiataria lilás também.
Então, 35, 50. Esse aqui sai por 40. Tá com preços, assim, muito, muito bons. Aí aqui também tem uma imensidão desses croppedzinhos pra usar por cima da camisa. Não, tem vários modelos de camisa. Ó, tem cropped liso, tem o croppedzinho animal print que eu já mostrei pra vocês. Tem estampado preto e branco. Aí os croppedzinhos, eles saem por R$28. Aí as camisas, né, uma camisa de algodão, é uma maxi camisa, que sai por R$45. Tem branca e preta. E tem ela mais curtinha também, ó. Tem dois modelos aqui que ela fica mais curtinha e ela sai por R$35 no atacado. Então aqui na loja tem muita coisa legal. Olha, gente, tem vários modelinhos de tricôzinhos. Os tricôs, eles saem a partir de R$40. Tá? Tem vários modelos. Se vocês vierem aqui até a loja, digam que vocês viram no meu vídeo, que vai me ajudar bastante. E venham conferir a loja, que vocês vão gostar muito. Comenta aqui embaixo qual foi a sua peça favorita. Vamos conversar um pouquinho aqui nos comentários. E me conta também se você já conhecia a loja ou conheceu ela aqui através dos meus vídeos. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixem sugestões para os próximos vídeos também. Um beijo, até os próximos. Tchau!